So. O que foi que você disse? Do que você me chamou? Eu não me chamo Sol. Eu não me chamo Sol. Eu chamei você de Sol. Com todas as letras. Sim, por favor, me desculpe. Eu estava pensando se eu havia deixado mesmo a chave debaixo do tapete. Fui falar com você, eu devo ter me confundido. Eu não entendo a sua preocupação. Você ficou com medo que eu sou ilegal, não conseguisse entrar dentro de casa? Mei, por favor. Aliás, eu espero que você tenha dito para ela que hoje não é dia de dormir em casa. Não, não fiz isso. Ah, não? Não, porque nós havíamos combinado diferente. Eu ia dormir na sua casa. E se eu não quiser que seja assim? Nem você não quer correr o risco, de novo, de ser acordada no meio da noite, caso a imigração dê uma batida em casa. Bem, foi uma satisfação. Então, se a imigração chegar, nós vamos ter que passar de novo. E se você dormir na minha casa, não dá o mesmo? Em vez de eu ter que sair correndo, é você que vai ter que sair correndo? Não, não, porque eu posso dizer pra Sol, avisar a imigração de que eu fui viajar a negócios. É mais fácil. Você pediu pra ela fazer isso? Não, mas eu posso fazer isso agora. Eu posso telefonar pra ela e pedir. Mei! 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 Você entendeu, não entendeu? Não, eu não entendi. Mas hoje é a festa do nosso casamento, não é? Mei. Jake. Miss Jane, estou indo. Wallace, até logo. Foi um prazer vê-lo. Não desapareça, hein? Assim que voltar de Paris, eu telefono para a senhora. Eu estou esperando. Até logo. Muito prazer. Que tal se nós fôssemos também, Miss Jane? Vamos tomar um drink no Cucu Babá. Grande ideia, meu amigo. I'm coming back home. Ed? Não, Ed, não se preocupa. Não se preocupa, eu prometo que eu arranjo um lugar pra dormir hoje. Eu não quero criar problema pra você, né? Ainda mais hoje. Sol, você não está me criando problemas. Entenda, problema pra mim é deixar você nessa situação sem ter onde dormir. Isso é um absurdo. Sol, é claro que eu me incomodo. Eu sugeri que você fosse lá pra minha casa. Então, enquanto você estiver lá, a casa é sua também. Eu só quero que você entenda que eu vou me sentir mais à vontade se eu não estiver lá. Como assim você não vai estar lá? Não, claro, claro, claro que você vai pra mim, lógico. Tá bom. Então não tem problema, eu vou... Você prefere assim? E como é que tá aí a festa? Tá legal? Você tá feliz? Tô feliz, sim. Um beijo, então. Já está tudo certo, né? Eu liguei pra Sol e resolvi tudo. Que bom. Minha querida, nós já vamos. Olha, eu quero que vocês sejam muito, mas muito felizes mesmo. E quero que vocês não se esqueçam que a compreensão é tão importante para o casamento quanto o amor. E você também, que seja muito feliz mesmo. E olhe, cuide bem dela, hein? Eu vou cuidar. Felicidades para os dois. Thank you, Marcus. Thank you. Nós estamos bem, não estamos? Por que a pergunta? Porque você está distante. Eu estava imaginando como a vida é surpreendente. Eu ia me casar com o Perkins. Deixei de me casar com o Perkins pra me casar com você. E você se casou com outra.